Você tem dificuldade para dormir? Inclusive tem até problemas de articulação temporomandibular, percebe que quando dorme aperta seus dentes demais? Então fica comigo que eu vou te dar uma dica muito natural para melhorar essa situação, melhorar esse distúrbio do sono. Você está no Dicas da Doutora Ana Maria e eu sou a Doutora Ana Maria Chiaverini. Pessoal, muito obrigada por estarem aqui comigo. Se você não é inscrito no meu canal, deixa sua inscrição, seu like, tá bom? Deixa seu comentário no final para ver se você gostou desse vídeo, deixa seu feedback. Bom, pessoal, problemas de distúrbio de sono podem ter várias causas, né? Você, às vezes, pode estar passando por uma fase de estresse, isso é muito comum, as pessoas ficarem preocupadas e não conseguirem dormir à noite. E tem aquelas que dormem preocupadas, dormem tensas e acordam com muitas dores articulares no outro dia. Se você é uma dessas pessoas, a gente sabe que temos muitos caminhos para resolver as situações. Mas na odontologia, né, eu sei que quando a pessoa me procura para fazer um tratamento de DTM, né, de disfunção temporomandibular, eu sei que a placa que eu vou fazer para ela, a placa de bruxismo, não é o único caminho para resolver a situação dela. Então eu procuro promover uma melhora até mesmo na hora de dormir, para que ela se sinta mais relaxada e até essa plaquinha possa ser utilizada. Então antes da placa, vamos tentar resolver o problema do sono. E para resolver esse problema do sono, eu tenho aqui para você 2 olhinhos especiais que vão te ajudar bastante a dormir. Provavelmente você nunca ouviu falar dessa mistura, e se ouviu, deixa seu comentário ali para mim. O primeiro, gente, é o rosa mosqueta. O rosa mosqueta é um óleo, ele é puro, que você tem que usar, tá bom? Ele tem várias propriedades, eu já falei num vídeo anterior, ele tem uma propriedade maravilhosa de cuidar da pele, ele é antioxidante, ele melhora o tônus da pele, o pH da pele, tira até as espinhas, né? Melhora toda essa condição. Apesar dele ser um óleo, ele não favorece a oleosidade, pelo contrário, ele resseca um pouco mais a pele oleosa, né? E controla a pele seca para ficar mais com um tônus melhor. Por isso que eu indico esse óleo. Agora, para você dormir direitinho, dormir bem, faz esse teste comigo, sem remédio, sem nada. Basta você tomar um banho quente e antes de dormir, pegar o seu óleo de rosa mosqueta, 10 ml dele, e misturar em 6 gotas de óleo de ylang-ylang. Essa é a minha dica. O ylang-ylang, ele é um óleo muito tradicional, utilizado para acalmar as mulheres grávidas e acalmar as pessoas de muita tensão, principalmente aquelas pessoas que sofrem de fobias, de medos, que sofrem de síndrome do pânico. Esse óleo, ele acalma, ele refrigera o seu peito, acalma o seu coração e acalma a sua região da fronte, e você consegue dormir melhor, porque o aroma dele é um aroma amadeirado, e ele tem uma substância que você sente, né, pelas narinas, mas é sentido pelo bulbo olfativo, e aí é o seu cérebro que entende a mensagem. Então você pode achar que não está acontecendo nada no seu corpo, mas o cérebro, ele entende toda a linguagem do óleo essencial e você consegue relaxar, mesmo que o seu consciente esteja preocupado ou totalmente inflexível. O seu subconsciente entende a mensagem, porque tudo que você precisa é de uma mensagem cerebral, e é isso que o óleo faz. Então você vai fazer essa mistura e vai passar na sua fronte, principalmente nas áreas onde você tem mais tensão, região das têmporas, região dos supercílios, né? Passa nas têmporas, e região das articulações, até aqui o poro auditivo, até o encontro das articulações, até perto dos ouvidos aqui, tudo bem? Também vale a pena pegar essa mistura antes de dormir e passar no peito, tá bom? Você passa bem no peito e se acalma, respira, faz 3 inspirações aí e apaga a luz e vai dormir. Depois, no outro dia, você volta para me contar como foi a sua noite, tá bom? Lembrando também que essa misturinha aí, ela é boa para crianças que têm problemas para dormir, mas para isso eu vou fazer um vídeo especial para as mamães que têm filhinhos muito agitados, né? Crianças hiperativas. Vale a pena você assistir meu próximo vídeo, que eu vou te dar uma orientação especial para como você fazer o relaxamento nas suas crianças para que elas durmam muito bem à noite, tá bom? Não perca esse vídeo. Um grande beijo, gente, até a próxima!